tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around in my sorrow. Can't focus, I'm distracted, and I don't know what to do. Each time I try to get past it, in the end I think of you. Nothing's fine here without you. The sun won't shine till you come through. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. I can't stand this life alone. Don't make sense now that you're gone. Till you come back, I'm missing you. Can't help myself, I'm missing you. It's so hard to breathe when you're not here with me. The time is still to live, I don't know how to be. In my lonely mind, I play the same movie. Everything's a mess, it's plain to see. It's so hard to breathe when you're not here with me. Da bom dia, olha aqui. Conta pra galera o que você fez 4 horas da manhã. Galera, vai me amanhã. Sabe o que que Melissa fez 4 horas da manhã? Do nada, me acorda 4 horas da manhã, enjoada. Começou a descer da cama e faz o quê? Cocô, 4 horas da manhã. Ficamos acordados até quase 6 horas. Não é, Melissa? Não era diarreia, não. Vontade de fazer cocô normal, mas que ela não fez cocô de diarreia. Melissa é bem aleatória. Aleatória. Acordei um pouco tarde hoje. Já é meio que eu tenho tanta coisa pra fazer, gente. Tanta coisa. Eu vou começar um vlogzinho pra vocês. Tô um pouco sumida desse canal, gente. Mas sabe quando você grava e parece que você não gosta do jeito que ficou? A gente exclui 3 vlogs. Porque não ficou o jeito que eu queria, sabe? Ficou escuro. Ai, gente do céu. Aí eu começo a gravar e desisto. Começo a gravar e desisto. Mas vou manter o foco nesse. O meu problema é que eu sou muito perfeccionista, sabe? Então acaba não saindo, às vezes, do jeito que eu quero. Aí eu escuro. Mas eu vou parar com isso, gente. Porque eu sei que vocês gostam. Eu quero muito ficar mais ativa, gente, muito, mas às vezes tô muito cansada, às vezes eu olho o vídeo, não, esse vídeo não ficou legal, excluo, aí até regravar outro. Me ajude. Caiu uma chuva tão boa aqui, gente, tão boa, foi no sábado, sexta pra sábado, na madrugada. Mostrei até lá pra vocês meus stories. Se vocês não me seguem, entra lá no meu Instagram, me sigam, Michelle Barbie. Então, aí só choveu aquele dia mesmo. Aí ontem tava friozinho, sabe? Porque choveu na madrugada sábado, aí choveu sábado de manhã. Aí domingo foi aquele climezinho. Hoje já tá um pouco mais quentinho, mas não tá aquele calorzão que tava fazendo, sabe? Eu sou apaixonada por esse tempo de chuva, gente. Pra mim é o melhor tempo. Eu não sei como que a pessoa fala, eu amo calor. Gente, não tem como amar um calor. Vocês sabem quantos graus que fez aqui? 41 graus semana passada. Do you wanna know? It's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh, yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, I'll have you every day. As long as you're in my arms, boy.
pessoal, vou bater essas coisas aqui. Tem uns paninhos, roupa de cama. E vou lavar o banheiro. Olha o tanto de manga, gente. Olha o tanto de manga. Pois tem que separar aqui. Tem uns que já tá pro descendo. Isso aqui, olha, tudo do pé. Mandar um pouco lá pra minha irmã amanhã, porque aqui tá tendo muita fartura de fruta. Graças. Olha isso. Aqui tem 4 tipos de manga. Ó, já coloquei aqui pra bater. E agora eu vou lavar o banheiro. Mas pra não enximar um pouquinho aqui. Aí. Agora eu vou lavar o banheiro. Let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know? Can you tell me something? You look into my eyes and fell a feeling. Then nothing got a dream like a sin night. Hey, come on closer now, waiting for you. But tomorrow's falling. Menina, deixa eu mostrar pra vocês o tanto de caju que meu esposo pegou, ó. Olha o tanto. Aqui tem do caju assim. Tem do vermelhinho que tá lá embaixo. Vocês gostam de caju? Me conta. Eu fiz doce. Aqui tá o doce que eu fiz. Quem me passou a receita foi a Aline. Uma seguidora minha, a segunda vez que eu faço, gente. Pensa num doce gostoso. Até comer um pouco agora, ó. E aqui tá tanto caju. Gente, fruta aqui tá sendo muita fartura por ter vindo a morar setor chácara, sabe? Manga. Jacangá. Aí eu tô juntando as caretinhas, ó. Que eu vou assar pra fazer a castanha. Vou fazer uma fogueirinha lá fora. Porque aqui dentro de casa não dá, né? Oi. Ah, desculpa. Aí, gente, ó. E aqui as mangas, ó, o tanto. O meu tempo tá cheio. Aí eu vou mandar a metade amanhã lá pra minha irmã. Falei pra vocês verem. Gente, ó, a parte, deixa as duas sacolas que eu vou usar pra colocar. Vou levar pra ela amanhã. Aí falta torcer essas roupas aqui. Pode comer isso não, cara. Eu vou fazer um cafezinho pra mim. Aqui, antes de eu mostrar aqui o doce pra vocês. Olha o seu look. Oi, Luke. Tá fofinha? Tá bom. Olha aí, meninos. Quem me passou essa receita foi a Aline. Receita da avó dela. Nem de mordi minha boca. Ó, peguei mão um pouco. Tá muito gostoso também com creme de leite. Não tá enjoativo, aquele doce, doce demais, sabe? Muito gostoso.
Gente, acabei de tomar um belo banho. Talvez eu fico sufocada com desodorante. Mas eu não gosto de passar de rolinho de jeito nenhum, gente. Me dá agonia, porque eles não secam. Agora eu tô de desodorante que seca. Como eu acabei de tomar banho e tá à noite, eu vou passar a minha máscara pra dormir, de uso diurno. Ela é da Mato Verde. Uso noturno. Ela é de botox, antirruga, rejuvenescimento facial e tratamento anti-idade. Então, tô usando essa aqui antes de dormir. Eu tenho vários outros produtos. Eu vou intercalando. Eu tava comendo doce de caju, né? Eu gravei a receita pra vocês, só que não ficou bom o vídeo. Porque saiu bastante barulho, sabe? Aí é quase não deu pra escutar eu explicando direito. Aí eu vou regravar pra vocês que eu vou fazer outro. Meu marido quer que eu faça o outro, aquele caju que eu mostrei pra vocês. Então eu vou fazer amanhã e eu mostro e eu gravo pra vocês a receita. Bom, vou passar até aqui no pescoço. Porque o pescoço também tem que ter cuidado, né? Ó, passa aqui acima dos olhos. Não dentro dos olhos. Vocês cuidam da pele de vocês? Me contem, porque tem que cuidar. A partir dos 30 já tem que pegar pesado. Na verdade, desde sempre, gente. A Aninha, que a Aninha já cuida da pele dela com 10 anos, porque já começou a fase das espinhas. Então, sempre tem que cuidar da pele. Ele necessita, mas quando a gente chega nos 30, aí tem que, ó, agarrar, porque aí começa a vir a expressão, ruguinhas, ó. Assim, já usei essa máscara tem umas 4 vezes e tô gostando. Tô gostando. Quando eu tiver uma opinião mais formada, eu falo pra vocês. Tô amando os produtos da Mato Verde, gente. Eu tenho vários. Pra quem vê minhas comprinhas na Shopee, eu tenho vários. A Melissa tá dormindo. Aí eu tô com sono. Só que eu vou aproveitar um tempinho aqui. Vou terminar de pintar o meu desenho. Caninha. Pra quem não sabe, eu amo pintar. Aí eu comprei esses livrinhos aqui na Mais Amiga. Ó, esse um outro. Aí com vários desenhos. Então, é ótimo pra quem tem ansiedade, pra quem quer passar o tempo. Olha, que lindo. Aí eu comprei um pra mim, um paninha. Aí estamos pintando. Nós estamos no mesmo desenho pintando, né, Aninha? Aqui, ó. Tem esse que a gente já pintou. Minha mãe já pintou esses dois que eu tô mostrando. Aí a gente tá pintando esse. A gente tá pintando esse. Agora eu vou mostrar o meu pra vocês. Tô bebendo aqui, ó, 500 ml de água. Aí aqui o livrinho, ó, o livrinho, ele vem com um montão de adesivo. Aí aqui, ó, foi o primeiro que eu pintei. Ó, mostra o seu, Aninha. É o mesmo livro, né, Aninha? Adesivo. Ó, da Aninha. Então ficou melhor, legal, gente, né? Vai comentando, gente, vai ter muitas coisas diferentes. Aí o segundo... Meu, gente, foi então esse. Praticamente igual esse também. É. Aí o... Esse aqui que eu tô pintando hoje, ó, mostrando. Aquele ali, ó, da Aninha. Minha mãe tá com inveja do meu. A Aninha ficou lindo. E esse aqui é o meu, ó, fiz a ruiva. Essa aqui é a amiga da Barbie. Tá os meus lápis. Ó, o guarda aqui nessa latinha da Barbie. Os meus eu guardo nesse pote. Essa latinha da Barbie eu comprei na Avon, vocês lembram? Na Avon tirou, né, os produtos da Barbie, uma pena. Que eu amava comprar. Eu só vou pintar esse desenho aqui também, vou deitar. Vou só terminar de editar um vídeo. Cadê o lápis, Aninha? Gente, olha que rosa linda, lindo. Ganhei do meu primo. A Aninha tem um rosa lindo, isso que é o rosa neon, né, Aninha? É, só que não tem escuro. Mas é que lindo. A cor dele é essa aqui, ó. Ó, gente. Peraí. Aqui, ó. Tá pegando? Essa aqui, ó.
Vou usar o estal da mesa. E ali finalizei meu desenho. Os lápis hoje não ajudou muito, né? Tá sem apontador. Ó. Ficou assim. Olha a Daninha terminando. A Aninha tá sendo bem inovadora. A penteadeira dela tá colorida. Rosa com azul. Falta o que, Aninha? Falta só pintar o olho dela. A gente, minha mãe tá falando que o dela, o meu, tá melhor que o dela, gente. Esse aqui é o meu. Achei que o cabelinho dela tão parecido com o da Melissa. É mesmo, né? Tão lindo. O cabelo da Melissa. Ai, é Daninha. Lindinho, fofo. É minha? Não, falta só. Amei sua. A Daninha ficou mais bonita, minha. Eu pintei toda de roxo, olha. Eu ia pegar a canetinha. Opa. Eu ia abrir lá pra pegar as canetinhas, só que se eu abrir lá, a Melissa vai acordar pra pegar essas pérolas aqui, ó, porque faz um real só. Olha o Daninha. Nossa, olha que lindo. Eu amei o Daninha. Amei, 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 amei. A Daninha bota bem bastante força no braço pra pintar, por isso que eu vou colocar a mão dela, dói. Aí, colocar os dois aqui. Qual tá melhor, gente? Comenta aí. Nós tem que comentar, hein, pra depois... A minha tá uma ruiva mais acobreada e a Daninha tá bem ruiva, laranjinha. Lindo, né, gente? Então é isso por hoje, né, Aninha? Mamãe vai deitar. E eu vou... Vamos deitar, guardar aqui os livrinhos. E eu já vou terminar por aqui, tá bom, gente? Se vocês gostou, se inscrevam nesse canal, ative o sininho de notificações, tá bom? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.